Doce lugar tem jeito de céu, me faz sonhar um canto no mundo que eu escolhi pra ficar. Vou cultivar sementes de amor, sendo amanhã um novo dia, irradia, é luz da manhã. Cheirinho de café senti, poeira do campo, meu lugar é aqui. Só que me vejo, é meu vilarejo, lugar melhor nesse mundo não há. É vida bonita, é meu lar. Tempo vai passando, o mundo girando, eu aqui brincando, mas nem percebi. É vida bonita, é aqui. Só que me vejo, é meu vilarejo, lugar melhor nesse mundo não há. É vida bonita, é meu lar. Tempo vai passando, o mundo girando, eu aqui brincando, mas nem percebi. Meu lugar é aqui. Porta desse casarão se feche, ninguém mais se me perde. Ah, que magia esse porra! Pelo amor de Deus! Gatinho! Essa mulher tá me olhando. O que ela vai fazer? Meu Deus do céu! Não! Não me beije, por favor! Não, faça isso, por favor! Agora você vai ver! Vou te assustar! Quase fui beijada por aquela Gigi! Ai, meu Deus do céu! Assustando alma penada em noite de lua cheia.
Este papel é como a superfície da sua pele. Sabonetes que se dizem hidratantes danificam o papel, assim como fazem com a hidratação da sua pele. Dove é diferente. Com um quarto de creme hidratante, Dove não danifica a hidratação da sua pele. Hoje, 15 para as 9 da noite, tem As Aventuras de Poliana. Esse desconforto abdominal chega de uma hora para outra. Incomoda, mesmo quando não é tão forte. Nessas horas, Buscopan alivia rapidamente e é suave para o estômago. Essa pontada na barriga às vezes me atrapalha. E pode ser bem intensa. A linha Buscopan alivia qualquer intensidade de dor na barriga e começa a agir no foco da dor em 15 minutos. Seja leve, moderada ou intensa, a linha Buscopan alivia qualquer intensidade de dor abdominal. Se persistirem os sintomas, o médico deverá ser consultado. De segunda a sexta, após As Aventuras de Poliana, tem Chiquititas. Lavou e a mancha não saiu? Tá difícil aí, coleguinha? Usa o novo Vanish Gold, meu amor. Vou te mostrar. Mancha de suor? Não precisa jogar roupa fora, Miglis. Mistura o novo Vanish Gold com água quente e... Sua nova fórmula hidratável com Oxy Action tira as manchas de primeira. Tcharam! Como é que você fez tanta mancha na toalha de mesa? Eu não sei, não. Só sei que o novo Vanish Gold é a solução. Tira mancha e sem sofrência. Novo Vanish Gold tira mais de 100 manchas. De segunda a sexta, 6h15 da tarde, tem Carrossel. Cara, você não sabe, a mamãe fez um pós da Oi pra todo mundo da família. Agora eu também tenho internet no celular. E é tudo digital. Ela distribui internet pelo app Minha Oi. E ainda consulta saldo, pega a segunda via, tudo pelo app, tia Norma. Que ótimo. Pera aí que eu vou atender. Beijo. Adalberto? Oi. Adalberto, afasta o celular da orelha. Mas aí, como que eu vou ouvir? Vou... Ah, você aí. Oi, mais digital. 15 GB de internet pra sua família usar como quiser. Oi. Oi. Vagabunda! Tempo só te valoriza. Mas os mortos não segunda a sexta, após As Aventuras de Poliana, tem Chiquititas. Uma gatinha, e o melhor, ela é daqui da escola. O que que você achou nela? Não sei, foi amor à primeira vista. E daí, conta mais. Entre borrachas e apontadores mora o meu grande amor. Colecionou-me com várias cores no livro que ele me emprestou. Mandei mil balas e mariolas, flores todas do jardim. Eu faço tudo na minha escola pra ver se ele gosta de mim. Colo teu desenho no meu pra ver se cola. Colo meu retrato no teu e me namora comigo nessa dança, um sonho de criança. E o meu coração colado ao teu pra ver se cola. Colo teu desenho no meu pra ver se cola. Colo meu nessa dança, um sonho de criança. E o meu coração colado ao teu pra ver se cola. Música.
desenho no meu pra ver se cola. Colo meu retrato no teu e me namora comigo nessa dança. Um sonho de criança e o meu coração colado ao teu pra ver se cola. Colo teu desenho no meu pra ver se cola. Colo meu retrato no teu e me namora comigo nessa dança. Um sonho de criança e o meu coração colado ao teu pra ver se cola. Colo teu desenho no meu pra ver se cola. Colo meu retrato no teu e me namora comigo nessa dança. Um sonho de criança e o meu coração colado ao teu pra ver se cola. Colo teu desenho no meu pra ver se cola. Colo meu retrato no teu e me namora comigo nessa dança. Um sonho de criança e o meu coração colado ao teu pra ver se cola. É impressão sua, eu estava sonhando, tá? Sonhando. Dona Gigi, a senhora está apaixonada? Tenho uma dica especial para você, Dona Gigi. Jura? Sim. Vem, senta, vem. Senta aqui, vem cá, vamos conversar um pouquinho. É rapidinho, rapidinho, senta aí. Então fale, eu vou ser... Tá bom. Desculpa. Pesadelo. Se ligou. Será que ele quer? Raimundo! Me desculpe, mestre, por favor, mestre, me desculpe. Por favor, mestre. Levanta, vamos conversar. Por favor. O que está acontecendo contigo? Desculpe, mestre, por favor, é o coração. Qual coração manda em você, além do que tem que exercer na sua conta? Mestre, por favor, desculpe, eu me apaixonei. Eu mandei você para uma missão e você tá agindo de outro modo. O que está acontecendo, irmão? Explica. Me desculpe, mestre. Eu não queria fazer isso. Mas, mestre, por favor, me desculpe. Olha, nesse sentido não vai ter desculpa, Raimundo. Eu vou ter que mandar a minha secretária para conversar com você. Você disse que o seu coração está diferente. O que está acontecendo? Explica para mim. E as crianças? Me apaixonei, mestre. As crianças... fazem parte disso. Mas a gente não se apaixona só por uma coisa. Tudo que é bom, a gente se apaixona por eles. Raimundo, se explica, Raimundo. Desculpa, mestre. Pesadelo, por favor, me desculpe. Nesse sentido, não vai ter muita desculpa. Eu vou ter que chamar a minha secretária para tomar conta desse ato. Que não está sendo desse jeito que nós queremos. A bruxa está solta e o caldeirão tá fervendo. Morgana! Ô, Morgana, onde tá você, Morgana? Não tinha do certo agora. Morgana! Ah, ô, Morgana! Ô, Morgana! O que tá acontecendo? Procura um lugar pra você vir aqui.
você agora. Você tem que ficar. Vai dar as ordens que eu vou passar pra ela. Você vai ter que cumprir.